Tudo bem, Rodrigo Tudor? Boa noite, tudo tranquilo? Tudo Boa noite ao ótimo. Brasil. Como que tá o som aí dos nossos queridos seguidores? Acredito que esteja tudo certo, viu? Estamos trabalhando aí para cada vez trazer um áudio aí de qualidade. Já deixa aí, pessoal, como tá o som, se tá tudo certo, né, Rodrigão? Isso, perfeitamente. Muito prazer estar de novo aqui no Quebra de Rotina, né? Sim, Muito ó, o pessoal carinho. falando que tá tudo normal. Graças a Deus, né? Que a gente trabalhou muito para fazer uma bela transmissão para vocês, né? Então a gente já começa mandando muita luz, desejando muita saúde, né? A todos que estão aí, a todos que gostam tanto aí do meu trabalho, muita paz, muita saúde, energias positivas e viva todos vocês na força de Buda. Muita prosperidade, eu me mediunizei bastante para poder estar trazendo um ambiente de muita energia para vocês. Já tem quase, acho que dezembro que eu fiz as últimas lives, televisão, né? E Verdade. devido à pandemia, a gente deu um tempo, né? Mas A gente ia continuamos fazer trabalhando. presencialmente, por conta da pandemia não deu, né? Exatamente, né? Que a gente tem, eu segui muito à risca a questão do isolamento, né? Até por isso não contraí o vírus e também todos que participam comigo do nosso templo espiritual, os meus funcionários, a equipe, ninguém contraiu nada. Então, graças a Deus, conseguimos chegar na reta final da pandemia Sim. com sucesso e todos Rodrigão, o vamos pessoal conseguir tá sim. falando aqui que o som e a imagem está perfeito. Dessa vez Ai, que bom, acertamos que aí. bom. Rodrigão, tava falando pro pessoal aqui, né, que você é uma pessoa muito reservada, você não gosta de ficar se mostrando muito, né, por fazendo as coisas por visualização, porque você tem uma credibilidade a zelar, né? E você continua desse mesmo jeito, né? A gente teve que negociar bastante para você topar, né? Não, às vezes o pessoal acha assim, metido, não é isso. Eu acho que a gente aparece quando tem que aparecer, quando tem informações relevantes, né? E eu sempre falo que, óbvio, eu trabalho com isso, mas eu tenho outras atividades, né? Para mim, isso não é fonte de minha renda, né? Então, quer dizer, sou sensitivo, sou vidente desde criança, mas é aquela coisa, faço comercialmente, mas eu não estou aqui para likes. O único que eu quero é transmitir informações assertivas. E Não quero que você tem se pra. inscreva no meu canal também, né? Eu sempre digo que é um canal sem fins comerciais, né? Eu pago para uma equipe colocar orações diárias, coisas positivas, para vocês acordarem e terem essas orações, essas vibrações. Não tem nada de comercial lá. Quando eu quero realmente falar, fazer previsões, eu recorro aos seus canais, né? Aos seus canais. Estou falando com Sim, e exclusividade nós para estamos você. transmitindo em multicanais, viu? No Central dos Videntes. Tem quase Ah, 50 legal. pessoas nesse momento e Legal. mais cento e poucos Obrigada. aqui. É sucesso aí. O Rodrigo Obrigada pelo Tudor carinho. costuma dar muita audiência aqui nos canais, né, Rodrigão? Ô, Rodrigo, vamos Eu iniciar a nossa live aí. Oi, aproveito para pode falar. agradecer você. Aproveito para agradecer Eu você, que te né? agradeço sempre. Eu agradeço você, meu respeito a todos os colegas do canal, mas eu estou falando com você e aqui em Belo Horizonte eu estou com a Rádio Tatiaia e na televisão eu estou com a Sônia Abrão na Rede TV. Somente essas são as minhas bases de comunicação, tá? Vamos lá. Tudo bem, vamos lá. Vamos começar a nossa live, Rodrigão. Acho que um assunto que todo mundo quer saber é sobre aí as vacinas, né? Você vê aí relacionadas às vacinas, né? A Anvisa deu um pau aí na Sputnik. Queria que você falasse um pouco disso antes da gente falar mesmo do fim da pandemia, né? Já vamos começar pelas vacinas, que eu acho que é o que o pessoal mais se interessa no momento, né? Claro, eu tenho visto, vejo todos os comentários. Tem muita gente que é negacionista em relação à vacina, mas a única coisa que vai nos livrar desse vírus é a vacinação em massa, como já está acontecendo em diversos países, nos Estados Unidos, né? Eu vi uma notícia maravilhosa que eles vão inclusive reabrir Nova York em junho. Então vocês veem o impacto, observem o impacto da vacinação, né? Então
eu vejo muitos comentários de pessoas que não entendem nada, né? Sim. Mas a gente tem que esclarecer. Todas as vacinas, isso remetendo a uma previsão que eu fiz lá atrás, quando não tinha nada, né? Uhum. E eu falei para vocês... Inclusive em live que, você falou, né? Eu falei para vocês que a gente teria as vacinas em primeiro lugar da China, né? Que no caso a gente estava tendo a Coronavac, teríamos a Inglaterra, de Oxford, AstraZeneca, e teríamos Pfizer, americana, né, alemã, entre outras. Todas as vacinas são excepcionais, tá? Elas precisam e devem ser usadas, né? Como eu já contei para vocês uma particularidade, eu já estou com laudo, né, de uma comorbidade a qual eu tenho, e a prefeitura aqui de Belo Horizonte vai abrir, já abriu, né? Quando chegar a minha vez, eu vou ir com o laudo e vou vacinar de forma imediata a vacina que tiver. Não tem nada disso de vacina ruim, de vacina mais ou menos. Todas são excepcionais. Algumas Certeza. Pessoas falam, ah, mas eu tomei a vacina e peguei o vírus. A vacina ela não vai bloquear o vírus de forma integral. É, a vacina é só para você não morrer, né? Não Exatamente, para não virar um caso grave. Como eu sempre digo, não sou médico, mas também entendo da área da saúde, porque sou formado em psicologia. E, como guru, eu acompanhei diversos casos de coronavírus, inúmeros, mais de 300 casos de coronavírus. Quem, Antes de finalizar o vídeo, eu quero te fazer um convite. O Vidente Rodrigo Tudor está com um canal no YouTube, onde ele posta previsões, dicas, orações, superstições, simpatias e muito mais. Você que quer conhecer o canal do Vidente Rodrigo Tudor, o link está na descrição. E você também pode estar fazendo uma consulta com ele, que é considerado um dos maiores videntes do Brasil, um dos videntes mais requisitados do Brasil, agora está ali a seu dispor para um atendimento totalmente online. Basta você chamar nesse WhatsApp que está aparecendo aí no GC e marcar a sua consulta online com o maior vidente do Brasil. Rodrigo Tudor ganhou muita credibilidade na mídia brasileira depois de acertar diversas previsões por décadas, incluindo, entre elas, o trágico 11 de setembro. O vidente Rodrigo Tudor tem credibilidade, seriedade e honestidade. Clica aí no link do canal dele, chame ele para uma consulta sem compromisso e até o próximo vídeo.